raivinha. E a nossa ceia de Natal? Vai ser na casa da minha mãe ou da sua? Tanto faz. Promoção tem que ser de Fiat. O menor custo de manutenção, o maior estoque de peças de Mato Grosso. Ideia atrativa 1.4 flex com ar, direção, vidro, trava e pintura metálica. Entrada mais parcelas de 790. Bravo Essence 1.8 2013 com redução de IPI e bônus de R$ 3.000. Aproveite ainda a redução do IPI. Fiat Domani, porque você merece o melhor.